30 anos de história. Pista de Búzios. Aqui foram os meus primeiros drops e as primeiras manobras. Muita história, muita gente importante já passou por aqui e tá aqui, ó, de pé ainda. Fica exatamente aqui no bairro de Jeribá, no canto esquerdo de Jeribá. E agora a gente vai fazer uma session aqui para demonstrar o que pode ser feito aqui. Pista antiga, manobras antigas, session old school. Vamos lá.